E aí, gente, eu assinei a HBO Max e agora eu tô por dentro de tudo. E lá tem muitas coisas interessantes. Não tô fazendo propaganda aqui, mas tem várias coisas sobre serial killers e eu achei uma que eu não conhecia, nunca tinha visto em nenhum livro, que é o Richard Kulinski ou Iceman. Ele tem dois, um é documentário, o outro é um documentário meio sériezinha, mas é um episódio só. Falando com um psiquiatra e o outro falando confissões. Eu achei bem interessante. Eu assisti o de 92 e tem um de 2003. Não, assisti o de 2003. Tem um de 92. E ele falando com o psiquiatra, eu nunca tinha visto tamanha frieza de uma pessoa conversando. Eu nunca tinha assistido. Eu já vi vários psicopatas falando em tribunais, mas ele tem uma frieza nos olhos que é horrível. E ele foi casado, ele tem família, mas mesmo assim ele. É absurdo, gente, absurdo. Ele era da máfia, então desde criança também, né? Vamos começar por aí. Ele tinha um pai muito ruim, muito, que fez horrores com ele e fez ele já virar uma criança muito problemática. E depois a mãe dele também não sabia muito bem como lidar, acabava sem dar carinho para ele, então ele não sabia o que era amor e era extremamente perverso com os animais. Ele amarrava um gato no outro pelo rabo e pendurava no arame até eles se desmancharem. Coisas assim bem banais de crianças fazerem à tarde, sabe? E então ele começa a lhe falar e tu nota que ele tem um certo ar de superioridade, um deboche conversando com o psiquiatra. Mas a parte mais interessante é quando ele pergunta pro psiquiatra o que que você acha de mim? E ele responde, bom, né, tu tem a personalidade antissocial, mas também tu sofre de alguma coisa paranoide que ele disse, que ele sempre acha que alguém tá querendo fazer mal a ele e ele precisa se vingar dessa pessoa. Então ele não consegue viver em sociedade. Eu não sei como ele foi casado. Ele disse que era um relacionamento extremamente tóxico, mas a mulher continuou com ele. Ele teve 3 filhos. É bem estranho isso. E ele congelava pessoas nos freezers. E desmembrava elas, ele ensinou como que se desmembrava também com uma faca, que ele disse que não sentia nada fazendo aquilo ali, para ele era uma coisa, um trabalho comum. E o psiquiatra também relacionou o problema dele, essa psicopatia dele, com uma coisa bem interessante que eu não tinha parado para pensar ainda, que ele disse: "Bom, tu nasceu com esse gene do antissocial e o teu pai provavelmente também. Só que o teu pai fez isso de uma coisa muito pior, porque ele não te deu amor, tu não teve um lar legal, um lar amoroso, afetuoso, não, tu só teve a desgraça do que o mundo pode te dar e te tornou nessa personalidade, né? Te fragmentou dessa maneira. Agora, nós, a sociedade tem na polícia, bombeiros, desarmadores de bomba, pessoas que têm esse gene, mas que lutam para o bem, porque eles tiveram uma boa família. Então ele disse: tu nasceu com esse problema, mas o problema também do meio também te fez piorar. E é como dizem, né? O ser humano nasce bom, mas a sociedade corrompe. Então sempre tem esse dilema: o psicopata nasce bom ou ruim? Então eu acho que isso mata um pouco a charada, porque ele pode nascer sim com a psicopatia, mas o meio corrompe ainda mais. Tem uns que nascem para ser maus mesmo, e outros, né, tem esse adendo aí. Mas enfim, eu achei muito interessante e ele também falou uma das mortes mais terríveis que ele já proporcionou para seus clientes, porque eles pediam para ele matar as pessoas, era colocar elas sem comida, presas a uma rocha, enquanto os ratos famintos iam lá mastigar elas até a morte. E tem vídeos de uma câmera antiga fazendo isso, porque ele filmou para os clientes saberem que era real, né? E é realmente bem estranho. Eu nunca tinha pensado nesse tipo de morte. E sim, ele matava as pessoas de fome e comidas por ratos. Então, esse cara aí, bem sinistro, não conhecia ele. Gostei bastante de ver essa história. Me deixou bem chocada.